Olá, igreja! Sejam muito bem-vindos à nossa reunião online. Vamos juntos nesse momento adorar Jesus. Vamos lá! Despertarei meu coração. Ele me amou, me deu seu perdão. E vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Estava morto, mas eu acordei pra ver a luz. Eu sou da cruz. Eu sou da cruz. Me orgulharei ao Salvador e entregarei. Nenhum temor, nenhum temor me impedirá. A morte não mais vencerá. E vivo não mais eu, mas Cristo em mim. Estava morto, mas eu acordei pra ver a luz. E nós te adoramos, Jesus. Nós te damos toda a honra, toda a glória. Só a ti, Senhor, a nossa adoração. Só a ti o nosso louvor. Vamos lá, igreja, com tudo que você tem. Vamos dizer: Deus, tudo é pra tua glória. Deus, tudo é pra tua glória. Erga tua voz, vamos dizer: Deus, tudo é pra tua glória. Oh, Deus, Deus, tudo é pra tua glória. Tua glória, oh Deus, Deus, tudo é pra tua glória. E vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Estava morto, mas eu acordei pra ver a luz. Vamos lá, vamos adorá-lo. A Ele toda honra, a Ele toda glória. Vamos declarar: Deus, tudo é pra tua glória. Deus, tudo é pra tua glória. Ó Deus, Deus, tudo é pra tua glória. Senhor, somente a ti, Jesus, toda honra e toda glória. Nós te amamos, Jesus. Eu quero nesse momento convidar você, vamos adorá-lo. Tudo começa em ti, feito por tuas mãos. Quem vai nos separar da aliança feita ao nos amar? Tudo se move em ti, feito com perfeição. Quem vai nos separar? Pois morreste pra salvar. Cantamos: teu fogo vem,
cai como chuva, e aos teus pés montes se prostram, tudo se encontra em ti. Nada resistirá, pois teu nome vivo está. Teu fogo vem, ele vem, cai como chuva, e aos teus pés montes se prostram. Declare: teu reino vem, teu reino vem. O amor tudo novo fez, o amor torna tudo lindo outra vez. Meu Deus, tudo novo faz, tudo estás restaurando a vida em ti. Tudo novo faz, tudo está se tornando tão lindo. Vamos declarar em ti. Tua graça, teu perdão, tuas promessas como chuva. Presença como chuva vem, ele vem, cai como chuva, e aos teus pés, montes se prostram. Teu reino vem, em maravilha eterna graça, foi o teu amor, o amor tudo novo fez, o amor torna tudo lindo outra vez. Olá, igreja! E aí, família, tudo bem? Bem-vindos a mais um domingo. Estamos com muita alegria que a gente pode se conectar mais uma vez online. Espero que aí na sua casa esteja tudo bem. Talvez, não sei como que você está assistindo a reunião, mas que você se sinta muito confortável. É isso aí, gente. É realmente nosso coração para que você se sinta em casa, realmente sinta conectado à nossa família. A verdade é que a igreja continua acontecendo e a igreja está aí, onde você está, conectados e com muita expectativa para um domingo realmente incrível, né, Rafa? Muito bom, Pedro. E a gente tem aqui nas nossas mãos os nossos pedidos de oração, os nossos pedidos de agradecimento. E eu queria começar com os nossos pedidos de agradecimento. E tem alguém aqui agradecendo. E eu amo quando isso aqui acontece, porque eu lembro de na semana passada nós termos orado por esse pedido. Alguém está agradecendo assim: na semana passada eu havia feito um pedido de oração para que a minha namorada fosse realocada na empresa que ela trabalha. E durante a semana ela recebeu a notícia que foi realocada e não será demitida. Obrigado. Amo essas histórias, a gente pode ver as respostas
das nossas orações. Aqui também alguém está agradecendo. Primeiro agradecer a Deus porque em meio a uma pandemia, a minha loja ficou fechada alguns meses, mas mesmo assim eu pude me envolver financeiramente, contribuir. Em toda a minha experiência como cristão, esse foi o melhor momento. E ele diz assim, é bom fazer isso sabendo que outras vidas estão sendo abençoadas. E é exatamente disso que se trata. Quando a gente fala sobre as nossas contribuições, o nosso envolvimento, isso se trata de pessoas do outro lado sendo tocadas, sendo abençoadas. Eu vou terminar o nosso pedido de gratidão com isso aqui que diz: eu agradeço por neste tempo ter conseguido ouvir a voz de Deus e não a voz da multidão, por me manter calma em meio à tempestade e por firmar minha confiança no Senhor. Parece até que a gente ouve as mensagens que a gente tem pregado na igreja no meio desse pedido. É exatamente isso. Pessoas também crendo a Deus, peço que orem pela minha mãe, ela tem Alzheimer inicial e tem alteração de comportamento. Peço que orem por mim e pelo meu pai, para que tenhamos sabedoria e graça para lidar com ela. Nós vamos orar por você, para que você se sinta cada vez mais forte. Alguém também pedindo por uma gravidez saudável para minha esposa, por provisão financeira para tudo que precisamos com a chegada do bebê. Está difícil com todos os gastos necessários. Eu também queria orar por esse aqui. Gostaria de pedir a cura à minha família, pois eu e os meus pais testamos positivo para o Covid. Pedi que todos os que estão na linha de frente disso tudo, pessoal do Siriqué, médicos e enfermeiros e demais pessoas, tenham a proteção de Deus. Vamos juntos orar. Orar por cada um desses pedidos, sabendo que Deus está no controle, sabendo de que nós estamos sob a poderosa proteção de Deus, sabendo que nossa confiança está no Senhor. Então, bem onde você está, queria te convidar, se você se sentir confortável, talvez fechar os seus olhos, vamos unir a nossa fé, vamos unir o nosso coração nesse momento. Pai, nós te agradecemos porque nós temos visto as tuas mãos sobre nós, temos visto a sua mão sobre a nossa igreja. Pai, tantos motivos de gratidão. Reconhecendo que a tua mão está sobre nós, que a tua mão está agindo ao nosso favor. E Pai, nós trazemos essas pessoas que estão pedindo a ti, que pessoas estão sentindo, talvez nesse momento como nós oramos, diante de um desafio. Pai, nós cremos que cada um desses pedidos é importante para ti. Pai, nós cremos que tu podes e tu tens uma resposta para cada um dos desafios que está diante de nós. A tua palavra diz: pedi e dar-se-vos-á, buscai e acharei, batei, a porta vos será aberta. Pai, nós viemos a ti, crendo que tu podes tocar em cada uma dessas situações, trazendo cura, trazendo o teu amor, a tua força, trazendo o teu poder. Pai, essa é a nossa oração em nome de Jesus. E todos juntos dizemos um amém bem forte. Amém. Muito bom. E hoje é domingo de ceia, né? Nesse primeiro bloco a gente vai estar celebrando a ceia juntos. Então prepare aí um pão, um pedaço de pão e um suco de uva. E juntos a gente vai poder ter esse momento em família, lembrando aquilo que Jesus fez por nós. A verdade é que esse é um momento muito significativo. Jesus nos encoraja a se reunir e sim compartilhar o pão, também tomar o cálice, o suco de uva, lembrando daquilo que ele fez na cruz por mim e por você. Tem uma passagem que eu acho incrível, que está em Hebreus 10, que fala que a gente tem que entrar na presença de Deus com toda a confiança através do sangue de Jesus e também do corpo dele entregue para nós. A verdade é que nosso relacionamento com Deus é baseado naquilo que ele fez por nós. E é isso que nós vamos celebrar nesse momento. Então, gostaria de te encorajar nesse momento a pegar o pão nesse momento. E a gente vai agora comer lembrando daquilo que Jesus se entregou, do corpo dele entregue na cruz por nós. Logo depois, Jesus tomou o cálice e ele falou: esse é meu sangue derramado por vós. Esse é o sangue que tem poder para purificar os pecados. Então, eu gostaria de te convidar aí a tomar esse suco de uva, lembrando do sangue de Jesus entregue na cruz por nós. Gostaria de te convidar a fazer uma oração agradecendo pelo corpo e pelo sangue de Cristo. Pai, obrigado pelo privilégio que é poder estar nesse momento. Deus, nós entendemos o quão poderoso é esse momento, lembrar daquilo que tu fez por nós, porque o teu corpo e o teu sangue continuam tendo poder sobre as nossas vidas no dia de hoje.
purificando nossos pecados, nos perdoando, Senhor, das nossas falhas e entrando, Senhor, nesse espaço de relacionamento contigo, realmente confiante, sabendo que tudo aquilo que foi necessário fazer, tu fez na cruz por nós. Obrigado, Jesus. E todos juntos dizemos, amém. Amém. Semanas nós compartilhamos um pouquinho daquilo que a gente tem podido fazer juntos como igreja nessa estação. A gente tem impactado muitas vidas, a gente tem cada vez mais ampliado as nossas ações nessa estação e a gente vai agora compartilhar uma história de alguém que tem sido impactada pelas ações da nossa igreja. Então eu queria te convidar, vamos assistir esse testemunho da Maria compartilhando um pouquinho de como ela tem sido impactada nessa estação. Bom, meu nome é Maria do Livramento, moro aqui na comunidade e nessa pandemia ficou muito difícil para nós, né? E meu filho parou de trabalhar, eu moro com meu filho, ele parou de trabalhar porque fechou tudo, né? Eu também estava trabalhando e perdi meu emprego em março, né? Dia 20 de março eu perdi o meu emprego, então começou a ficar um pouco difícil, porque vem aluguel, a gente paga aluguel, água, né, luz e gás, essas coisas, né? E aí ficou muito difícil para nós, mas aí Deus é bom, né? Enviou os mensageiros de Deus com cestas básicas para nós. E eu recebi com muita alegria, com muita gratidão. Foi muito bom, muito gratificante, né?
porque nessa hora a gente, nossa, para gente que recebe uma cesta básica no momento difícil, é um momento da gente agradecer, né? Porque é bom demais e me ajudou muito e com certeza ajudou muita gente aqui na comunidade. Então, fiquei muito feliz, eu agradeço muito a igreja que trouxe a cesta básica até minha casa e oro a Deus por todos vocês. Que vocês continuem sempre assim, bons mensageiros de Deus, ajudando sempre o próximo. Obrigada, muito obrigada, sou muito grata por tudo que eu recebi de vocês. Olha que linda essa história da Maria. Eu amo a gente poder ouvir as histórias, as pessoas têm sido impactadas, porque exatamente isso, a gente vê até onde a nossa ajuda tem chegado. E sabe o que a gente, como eu mencionei antes, a gente tem ampliado as nossas ações. Nós estamos agora fazendo ações em 10 comunidades que estão em situação de vulnerabilidade extrema. A gente está também presente em 7 centros temporários de acolhimento para idosos, para refugiados, imigrantes e outras pessoas também em situação de rua. A gente tem também nas nossas ações focado muito nos trabalhadores da linha de frente. E quando a gente fala nos trabalhadores da linha de frente, são os profissionais da área da saúde, mas também todos os outros profissionais entregadores, pessoas da área do comércio também, que estão sempre em contato com outras pessoas. Nós já interagimos e presenteamos 744 profissionais que estão se expondo nesse momento. É exatamente disso que se trata. A gente fazer o que nós podemos como igreja para alcançar as pessoas e tocar as pessoas aonde elas estão. E eu queria compartilhar um versículo que está lá em Filipenses, no capítulo 4, no versículo 19. Eu amo que esse é um contexto onde o apóstolo Paulo estava agradecendo a oferta que a igreja tinha enviado. E eu amo o coração do apóstolo Paulo, que é um coração que fala a partir de uma perspectiva onde nós já temos tudo aquilo que nós precisamos. É nessa passagem que ele fala, tudo posso naquele que me fortalece. Mas ele diz algo no final desse capítulo que diz assim, no versículo 19, e o meu Deus, de acordo com as gloriosas riquezas que Ele tem para oferecer por meio de Cristo Jesus, lhes dará tudo o que vocês precisam. Ao Deus e Pai seja dada glória para todos sempre. Amém. Eu amo que nós podemos viver com essa perspectiva, que o nosso Deus e Pai, de acordo com as gloriosas riquezas dele em Cristo Jesus, nos dará tudo aquilo que nós precisamos para fazer o bem, nos dará tudo aquilo que nós precisamos para quebrar as injustiças sociais, nos dará tudo aquilo que nós precisamos para trazer o reino de Deus, para saciar aquele que está com fome, para trazer esperança, para trazer a mensagem do Evangelho de Jesus Cristo. É disso que se trata. Nós já temos tudo aquilo que nós precisamos para fazer a diferença que Deus nos chamou para fazer. Então eu queria te convidar a assistir esse vídeo, que tem algumas das formas que você pode compartilhar nessa estação online. Logo depois eu vou voltar para orar pelo seu dízimo e pela sua oferta. Contribuir online é prático e seguro. Veja como é fácil. Acesse rio.sol/igrejaonline e vá até a seção que mostra as maneiras de contribuir. Você pode contribuir através de transferência bancária ou através do aplicativo Hillsong Give. Obrigado por investir na vida de outros. Uau, eu queria orar agora pelo seu dízimo, pela sua oferta. Se você puder, talvez, segurar a mão do seu cônjuge, se vocês estão juntos, ou se não, deixa eu orar e abençoar você. Pai, nós te agradecemos pelo coração da nossa igreja. Pai, obrigado pela generosidade da nossa igreja, obrigado pela obediência da nossa igreja, obrigado pela fidelidade da nossa igreja. Pai, nós somos fiéis a Ti quando nós trazemos os nossos dízimos, quando nós damos a nossa oferta. Pai, nós estamos sendo fiéis àquilo que Tu nos chamou para fazer como Teus filhos aqui na terra. Nós estamos investindo no Teu reino, nós estamos expandindo o Teu reino, nós estamos proclamando do Teu Evangelho através das nossas ações de amor, através do nosso cuidado, através do nosso amor. Pai, eu te agradeço porque nós podemos ser parte de tudo aquilo que Tu estás fazendo na nossa cidade. Pai, muito obrigado. Pai, nós te trazemos na certeza de que muitas vidas serão tocadas, muitas vidas serão impactadas. Muito obrigado. Em Teu nome nós oramos, Jesus. Amém. Amém. E
Pastor Pedro, a gente, nesse mês de agosto, muita coisa tem acontecido. Desde o final de semana passada, a gente já começou a compartilhar tudo que tem para acontecer. E essa semana, o que está acontecendo na terça-feira, Pastor Pedro? Nossa grande noite de oração, que é o momento que a gente se reúne como igreja continental e também global, gente. É realmente um privilégio poder conectar. A gente tem um momento de adoração e um momento onde a gente realmente ora e levanta a Deus todos os nossos pedidos. Então, eu gostaria de te encorajar. Vim cheio de fé e expectativa por aquilo que Deus vai fazer nessa terça-feira à noite e também convidar pessoas para se juntar a nós realmente nesse momento de oração, crendo que Deus vai fazer algo na vida deles, na família dessas pessoas, e a gente vai poder testemunhar realmente daquilo que Deus fará no nosso meio. E também na mesma semana, na sexta-feira, a gente tem a nossa noite de DNA. É onde a gente pode compartilhar da cultura, da visão da nossa igreja. Se você é novo na nossa casa, esse é um dia imperdível para você. Aqueles que são da nossa igreja, já da nossa casa, sabem quão importante é estar presente, conectado. E a gente vai poder escutar do nosso pastor líder, Cris Mendes. E eu realmente creio que vai ser incrível, vai realmente ser muito impactante para nós. E sabe, Pastor Pedro, a noite DNA, as pessoas sempre perguntam como que nós construímos a nossa equipe, como que a gente traz tanta cultura, tanto do nosso DNA, é exatamente nas noites de DNA, porque é a oportunidade que a gente tem de crescer como equipe, de crescer na nossa liderança, de crescer na visão da nossa igreja. A noite DNA não é aquela noite que a gente vai uma vez e já conhece, não, é a oportunidade que a gente tem mensalmente de ouvir do coração do nosso pastor líder, de estar na mesma batida, ritmo aí do coração, pra gente construir tudo aquilo que nós estamos construindo. Então, se você tá conectado com a gente, se a Hillsong é a sua casa, você não pode perder, vamos juntos construir aquilo que Deus quer fazer através das nossas vidas. E domingo que vem, cadê os nossos pais? Cadê os pais bem aí onde você tá? Se você tá segurando o seu bebê, dá uma balançadinha aí, ou aquela sacudidinha no berço, mas não acorda ele não. Se você tá com seu filho, joga ele pra cima. Dia dos pais no domingo que vem. Muito bom, meu primeiro dia dos pais. Seu primeiro dia dos pais, Pastor Pedro. Já vamos aí conversar então com o Noah. Vamos ver. Pra ele já preparar o presentinho do dia dos pais. Sem dúvida. Será que ele vai dormir a noite toda nesse sábado pra domingo que vem? Vai ser meu presente. Olha aí, melhor presente. Então, dia dos pais, a gente sempre, na nossa igreja, transforma os dias especiais em mais do que especiais. A gente tenta fazer que seja um dia realmente marcante. Então, vai ser um domingo preparado especialmente para os pais. Então, vai ser incrível. Domingo que vem, dia dos pais. E na sexta-feira próxima, sem ser essa outra, no dia 14, vamos ter a nossa noite de homens continental. Vamos se conectar com a nossa igreja continental numa noite especial preparada só para os homens. Então, sexta-feira, dia 14, já coloca aí na sua agenda, você não vai querer perder por nada. Eu já tô ouvindo até os homens fazer aquela, né, aquela torcida, né, aquela voz mais grossa, ou enfim, gritar do seu jeito, mas é aquela torcida que a gente pode juntos criar expectativa para esse dia. E hoje a gente tem, como a gente anunciou, alguém muito especial compartilhando a palavra de Deus. Um pregador que é muito amado pela nossa igreja. Eu tenho certeza que você vai ser abençoado nessa palavra de hoje. Ele é pastor lá da Hillsong, Portugal. Pastor Mário Rui Boto, se prepara aí, coloca, pega o seu caderninho de anotação. Se você usa sua Bíblia digital, sua Bíblia de papel, vamos se preparar para ouvir a palavra de Deus nesse momento. Então vamos se conectar com essa mensagem do pastor Mário Rui Boto. Olá, Hillsong São Paulo. Que prazer e privilégio é para mim poder ministrar a palavra de Deus para vocês. Com grande alegria e honra que aceitei o desafio do meu amigo pastor Cris Mendes e da sua esposa Lucy para poder mais uma vez falar para a nossa casa no Brasil, em São Paulo. É uma grande alegria para mim poder estar online com vocês. E hoje, neste dia, eu queria trazer uma palavra intitulada Quebrando o Ciclo da Escassez. Quebrando o Ciclo da Escassez. E queria ler a palavra de Deus em Agai, no capítulo 1, versículo 6, e eu vou ler na versão o livro. E diz assim: o que acontece é que semeiam muito para colher pouco. Comem, mas não se fartam. Bebem, mas não se saciam. A roupa
que vestem não chega para vos aquecer. O vosso salário desaparece como se fosse metido em bolsos sem fundo. Sabem, a mentalidade de escassez começa na mente e não necessariamente nos recursos, ou no bolso, ou na carteira. E a mentalidade de escassez é baseada na convicção de que não existe suficiente para todos. É aí que começa a mentalidade de escassez. Nesta crise pandémica do Covid, nós ouvimos as notícias vindas da Austrália, da grande corrida que houve ao papel higiênico, como se o vírus fosse um vírus intestinal. Toda a gente correu a comprar papel higiênico e esgotou as reservas de papel higiênico. Que coisa louca dos nossos amigos australianos. Mas a base disto foi o medo de não haver suficiente. O medo de não haver suficiente para todos levou a que todos fossem ao mesmo tempo comprar o papel higiênico. E então isso trouxe falta e quebra nos estoques. Então, a base da escassez é a mentalidade baseada no medo de não haver para todos. Mas a Bíblia nos ensina que no reino de Deus a mentalidade não é de escassez, mas de abundância. A Bíblia diz em Efésios, no capítulo 3, versículo 20, ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder em que nós opera. Então, a mentalidade de escassez é baseada no medo de não haver suficiente para todos. Mas a mentalidade de abundância, que é a mentalidade de Deus, a mentalidade do reino de Deus, é baseada no princípio, no pensamento de que há mais do que suficiente para todos. E a minha pergunta é, onde tu queres construir a tua vida? Numa mentalidade de escassez, que pensa que não há suficiente para todos, que é baseada no medo de não haver suficiente, ou na mentalidade de abundância, que é a mentalidade do reino de Deus, que é baseada no pensamento de que existe suficiente para toda a gente. Deus é extravagante. Deus é mais do que suficiente. Se vivermos uma vida pelas lentes da escassez, nós andaremos sempre com medo e ansiosos que alguma coisa nos vai faltar. E esta é uma altura no mundo global em que as pessoas têm medo e apreensão em relação ao futuro e têm medo de que lhes possa faltar o emprego, o negócio possa ir à falência e têm medo da escassez que possa daí advir. É baseado no medo de não haver suficiente para todos. Mas eu queria incentivar toda a Igreja Hillsong em São Paulo, todos os amigos que nos estão a ouvir e a ver na experiência online, a fazerem uma mudança de mentalidade e a quebrarem o ciclo da escassez e não viverem de acordo com uma mentalidade de escassez, mas uma mentalidade de abundância, que é do reino de Deus, de que existe suficiente para todo o mundo. A Bíblia diz em João 10:10 que o ladrão não vem senão a roubar, a matar e a destruir. Mas eu, Jesus, vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Então, eu hoje queria falar acerca de como é que nós, e fala-se tanto em imunidade nestes dias, como é que nós nos podemos imunizar contra essa mentalidade de escassez e quebrar um ciclo de mentalidade de escassez nas nossas vidas. E para tal, queria ler em 2 de Reis, no segundo livro de Reis, no capítulo 4, versículo 17. E diz assim: e uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: o meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que o teu servo temia ao Senhor. E veio o credor a levar-me os meus dois filhos para serem escravos. E Eliseu lhe disse: o que te hei de eu fazer? Declara-me o que é que tu tens em casa. E ela disse:
A tua serva não tem nada em casa. Fixem esta expressão. A tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Então disse o profeta: vai, pede para ti vasos emprestados a todos os teus vizinhos, vasos vazios, não poucos. Então entra e fecha a porta sobre ti, sobre os teus filhos, e deita o azeite em todos aqueles vasos e põe à parte o que estiver cheio. Partiu, pois, dele e fechou a porta sobre si e sobre os seus filhos, e eles lhe traziam os vasos e ela os enchia. E sucedeu que, cheios que foram os vasos, disse ao seu filho: traz-me ainda um vaso. Porém ele lhe disse: não há mais vaso nenhum. Então o azeite parou. Então veio a ele e o fez saber ao homem de Deus e disse ele: vai, vende o azeite, paga a tua dívida e tu e os teus filhos vivei do resto. Esta é uma história incrível. Uma mulher tinha acabado de perder o seu esposo, o seu marido, e tinha uma série de dívidas e os credores queriam cobrar essa dívida. Na cultura da altura, quando uma dívida não podia ser cobrada, os credores tinham direito a que os filhos da pessoa em dívida pudessem ser transformados em seus servidores, em seus escravos. Era uma forma de escravatura para cobrar uma dívida. E a preocupação desta mulher não era tanto com ela, mas era mais com o futuro dos seus filhos, porque a partir do momento em que os credores usassem o direito legal de exercer sobre os filhos da devedora o direito de escravatura, eles nunca mais poderiam ser livres por vontade própria. E esta era a grande preocupação desta mulher. Quando ela viu o profeta Eliseu chegar, ela encheu-se de esperança. E disse-lhe, contou-lhe a história e estava à espera que o profeta lhe desse uma resposta vinda do céu. Mas a resposta do profeta foi meio interessante. E disse o profeta: o que é que queres que eu te faça? Isto é a última coisa que um profeta pode dizer a alguém, ou pelo menos é a última coisa que nós esperamos que um homem de Deus nos diga. A gente sempre espera alguma coisa sobrenatural, uma palavra vinda do céu. E ele apenas se virou para ela e disse: o que é que queres que eu te faça? E a segunda pergunta ainda foi mais interessante. Foi: o que é que tu tens em casa? E isto leva-me ao primeiro aspecto para nós nos imunizarmos contra a mentalidade de escassez. E o primeiro ponto que eu queria falar, o primeiro princípio para nós nos imunizarmos contra a mentalidade de escassez é: não desvalorizes o que Deus tem, porque o que tens é alguma coisa. Ou seja, não chames nada àquilo que Deus chama alguma coisa. A Bíblia diz no versículo 2, parte B, e ela disse, quando o profeta lhe perguntou o que tens em casa, diz: a tua serva não tem nada em casa. No fundo, ela chamou nada àquilo que era alguma coisa. E este é o primeira característica da mentalidade de escassez. É que a mentalidade de escassez chama nada àquilo que Deus chama alguma coisa. Se nós queremos quebrar a mentalidade de escassez e abraçar uma mentalidade de abundância, nós temos que parar de chamar nada àquilo que Deus chama alguma coisa. A Bíblia diz que ela disse: eu não tenho nada em casa. Porque a mentalidade de escassez está focada naquilo que não se tem. Enquanto a mentalidade de abundância está focada naquilo que se tem ou naquilo que resta. E deixa-me dizer que Deus pode e vai fazer milagres com aquilo que resta. Deus não faz milagres com aquilo que tu não tens, Deus faz milagres com aquilo que tu tens. Mas é preciso tu fazeres uma coisa, é não chamares nada àquilo que Deus chama alguma coisa. E este é o primeiro princípio.
Faz alguma coisa com aquilo que tens, em vez de ficares paralisado por causa daquilo que não tens. Porque Deus move-se naquilo que tu tens. E sabem, nós vivemos tempos em que é tão fácil nós chamarmos nada àquilo que Deus chama alguma coisa. Às vezes eu ouço pessoas dizer, ninguém me ama. E a pergunta é, ninguém mesmo? Ou será que tu desvalorizas o facto de teres uma, duas ou três pessoas que verdadeiramente te amam? Ou, por exemplo, eu não tenho amigos. Será que é mesmo assim? Ou dizer, eu não tenho recursos. Será que é mesmo assim? Eu não sei, e principalmente as meninas, as senhoras, não sei se alguma vez aconteceram abrir o armário da roupa em casa e ele está cheio de roupa e nós dizermos, não tenho nada para vestir. Ou seja, porque o que nós estamos a querer dizer é que aquilo que nós temos não é aquilo que realmente nós queríamos. E então a nossa expressão é chamar nada a alguma coisa. E este é o princípio da mentalidade de escassez. Eu sou de São Paulo. Não vamos cair nessa armadilha. Não vamos chamar nada àquilo que Deus chama a alguma coisa. Talvez tu estejas a passar um momento financeiro difícil e podes dizer, o meu salário não é nada. Não chames nada àquilo que é alguma coisa. Podes às vezes dizer, a minha família está a passar uma grande crise, a minha família não é nada. Não chames nada àquilo que Deus chama alguma coisa. Porque enquanto tu tiveres alguma coisa, por muito pouco que seja, então há esperança, porque a mentalidade de abundância não se foca no que não temos, mas foca naquilo que nós temos, por muito pouco que seja. Então o primeiro princípio é, não chames nada àquilo que Deus chama alguma coisa. E vamos parar com essa mentalidade de constantemente estarmos focados com o que não temos ou focados com aquilo que perdemos. É evidente que perante esta crise global, muitos de nós perdemos muita coisa. E a nossa tendência é ficarmos focados naquilo que perdemos. Por exemplo, como igreja, nós ainda estamos, eu não sei como é aí no Brasil, penso que ainda estão um pouco mais atrasados, que aqui em Portugal já deixam reunir grupos de pessoas. Eu não sei como é que é, mas estamos impedidos das grandes reuniões que nós tínhamos. E eu, as saudades que eu tenho de ir àquele vosso auditório fantástico lá no centro de São Paulo, lindo, com aquele teto de abrir, que é uma coisa sobrenatural mesmo. Eu nunca preguei numa igreja que tinha um teto de abrir, em que literalmente os céus se abriam e ali o paralítico já não tinha que partir o teto para descer. Vocês têm o melhor auditório do mundo. Mas, ei, agora não podem usar. E é tão fácil nós ficarmos agarrados a isso. Ai, nós não temos já o nosso local de reunião, nós não podemos estar juntos. Mas, ei, nós temos câmaras para filmar, nós temos online, é o que temos agora. Não vamos chamar nada àquilo que é alguma coisa. E Deus pode e vai fazer milagres através do online. Pessoas vão ser salvas, pessoas vão ser curadas, pessoas vão ser libertas, porque nós, Pastor Cris e Lúcia, resolveram não chamar nada àquilo que Deus chama alguma coisa. E a igreja vai continuar a crescer, vai continuar a expandir-se, e quando voltarmos a reunir, os lugares ainda vão ser mais pequenos do que aquilo que eram. Então, para quebrar a mentalidade de escassez, em primeiro lugar, não chames nada àquilo que Deus chama alguma coisa. O segundo princípio para nos imunizarmos contra a mentalidade de escassez é o seguinte: Deus faz o extravagante daquilo que parece insignificante. Deus faz o extravagante daquilo que parece insignificante. A Bíblia diz na passagem, no versículo 3, que eu li há pouco, diz assim: então disse ele, vai, pede para ti vasos emprestados a todos os teus vizinhos, vasos vazios, não poucos. Então entra, fecha a porta sobre ti, sobre os teus filhos, deita o azeite em todos aqueles vasos e põe à parte o que estiver cheio. Partiu, pois, dele e fechou a porta sobre si e sobre os seus filhos, e eles lhes traziam os vasos e ela os enchia. Uma semente que parece insignificante. Um pouco de azeite numa botija, que ela chamou nada.
muito pequena. Aliás, a Bíblia está cheia de exemplos. Por exemplo, a Bíblia diz que se tu tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, que é a mais pequena das sementes, dirás a este monte, ergue-te e lança-te do mar. Há aqui um princípio no reino de Deus. Há aqui um princípio da mentalidade de abundância. É que Deus é capaz de fazer coisas extravagantes daquilo que parece insignificante. A semente de mostarda é a mais pequena, a mais insignificante das sementes. No entanto, se tu tiveres fé desse tamanho, insignificante à aparência, Deus pode fazer coisas extravagantes como erguer um monte e lançá-lo no mar. Uma semente parece insignificante, parece, mas não é insignificante. Porque no reino de Deus e na mentalidade de abundância, não há uma relação de proporção entre o tamanho da semente e o tamanho do fruto. Não há essa proporção. Semente pequena pode gerar muito e muito fruto. Deus usa o insignificante para que mais ninguém fique com o crédito. Sabem, ter muito e produzir muitos resultados não é nada de extraordinário. Para quem tem muito, fazer muita coisa não é nada de extraordinário. É apenas bom uso daquilo que se tem. Mas ter pouco e fazer muito é sobrenatural. É mentalidade do reino de Deus. É, sabem, o DNA divino entrar no pouco que nós temos e transformar o insignificante em extravagante. A Bíblia está cheia desses exemplos, como aquele menino que tinha um lanche de 5 pães e 2 peixes e que Jesus abençoou, lançou o seu ADN sobre o insignificante. 5 pães e 2 peixes para uma multidão de quase 20 mil pessoas é insignificante, mas o ADN, a bênção de Deus, a abundância divina sobre o insignificante produziu um resultado extravagante. Eu oro a Deus para que tu possas olhar para o teu insignificante e crer num resultado extravagante por causa do ADN divino e de abundância sobre aquilo que tu tens. A Bíblia diz que se alguém tiver fé do tamanho de um grão de mostarda, não diz se alguém tiver fé do tamanho de uma galáxia, se alguém tiver fé do tamanho do universo, diz não, se alguém tiver fé do tamanho de um grão de mostarda. Sabem, uma das coisas para mim mais incríveis acerca de nós darmos o dízimo e sermos dizimistas é que está lá em Malaquias, capítulo 3, versículo 10, o seguinte: tragam todos os dízimos à casa do tesouro para que haja alimento suficiente no meu templo. Se assim fizerem, abrirei as janelas do céu e derramarei uma bênção tão abundante sobre vocês que nem sequer arranjarão espaço para a receber. Experimentem, deixem que vos dê prova disso. Sabem, há aqui uma promessa de extravagância. Diz, tragam os vossos dízimos, a décima parte daquilo que vocês ganham, que vocês recebem, daquilo que é vosso, ao templo do Senhor, e experimentem que eu não vos abra as janelas dos céus, que vocês nem espaço têm para receber e para alojar aquilo que eu vos dou. Não sei se estão a ver aqui o princípio. 10% do que eu tenho, não é 10% do que eu não tenho. É por isso que o dízimo não é uma quantia, não é um valor, mas uma porcentagem. Porque todos nós podemos dar 10% de alguma coisa. Nem todos nós podemos dar 1.000 reais, nem todos nós podemos dar 100.000 reais, nem todos nós podemos. Mas todos podemos dar 10% de alguma coisa. Que até pode ser essa alguma coisa muito pouco. Mas a Bíblia diz, façam prova de mim, se ao darem isso, eu não vos abrir as janelas dos céus, que derramarei uma bênção tal sobre vocês, que vocês nem vão ter capacidade para guardar aquilo que eu vos dou. Ou seja, uma coisa insignificante, 10% de alguma coisa,
Porque às vezes há pessoas que dizem assim, mas eu não tenho quase nada, tenho muito pouco. Mas 10% de pouco é suficiente para Deus poder fazer alguma coisa sobrenatural e muito além daquilo que nós temos capacidade até de armazenar. Isto é uma coisa fantástica. Então o dízimo é apenas uma prova deste princípio da abundância. Todos podemos dar 10% de alguma coisa e todos podemos experimentar a extravagância divina que vem do princípio de que o reino de Deus é um reino de abundância. Então, o nosso nada é o alguma coisa de Deus. Não chamemos nada aquilo que Deus chama alguma coisa. Então, se tu entenderes que o teu alguma coisa que para ti pode parecer muito pouco ou quase nada, é alguma coisa, e se tu fores fiel com essa alguma coisa, a promessa divina é, da mesma maneira que aconteceu com esta mulher, ela, do alguma coisa dela, começou a fazer e se multiplicou, do teu alguma coisa, se tu fores fiel com o teu alguma coisa, vai-se multiplicar de uma maneira extravagante. Então, primeiro princípio para nos imunizarmos contra o ciclo da escassez é não chamar nada àquilo que Deus chama alguma coisa. E o segundo princípio é que Deus faz o extravagante daquilo que aos nossos olhos parece insignificante. Amém? Insignificante. E terceiro e último princípio para nos imunizarmos contra a mentalidade de escassez é que a abundância segue a fé. A abundância segue a fé. Olhem o que a Bíblia diz no versículo 6. E sucedeu que cheios que foram os vasos, disse ao seu filho, traz-me ainda um vaso. Porém ele respondeu, não há mais vaso nenhum. Então o azeite parou. Então veio ela e o fez saber ao homem de Deus e disse-lhe, vai, vende o azeite e paga a tua dívida, e tu e os teus filhos vivei do resto. A abundância segue a fé. Ela fez este ato de agarrar naquilo que tinha em fé para multiplicar por muitos vasos, pagou a sua dívida, mas a abundância divina era tanta que ela viveu do resto. Não viveu da grande parte, porque a grande parte foi para pagar a dívida. Mas o que sobrou, o restante, foi suficiente, diz a Bíblia, para ela e os filhos viverem para sempre. Não é isso uma coisa fantástica? Deus pode usar o teu resto para que tu e a tua casa vivam em abundância para sempre. Porque a abundância sempre segue a fé. Seja o que for que tu necessites, lembra-te que na mentalidade do reino de Deus, que é de abundância, primeiro tu crês e depois tu vês. No reino de Deus, na mentalidade de abundância, primeiro tu crês e depois tu vês. Não é ao contrário. Na mentalidade de escassez, tu só crês depois de ver. Mas na mentalidade de abundância no reino de Deus, primeiro tu crês e depois tu vês. Quando ela obedeceu ao profeta e disse, usa aquilo que tu tens, parecia insignificante, não chames nada àquilo que Deus chama alguma coisa, usa o que é insignificante para Deus fazer o que é extravagante. Quando ela acreditou nessa palavra, ela não tinha visto nada ainda. Mas no fim, e no fim é que se fazem as contas. E o som de São Paulo, não tomes decisões agora, no meio da crise, no meio da dificuldade. Espera, espera até ao fim. Ser fiel até ao fim. Porque no fim, o restante vai ser suficiente para todos nós vivermos. Porque esta é a mentalidade de abundância. No reino de Deus, que é um reino de abundância, primeiro tu crês e depois tu vês. A escassez é um ciclo, porque está sempre à espera de ver para acreditar. Como não vê, não acredita. Como não acredita, não vê. Como não vê, não acredita. Como não acredita, não vê. Então é um ciclo
E é um ciclo em que nós não saímos disso. Como não temos, nós não semeamos. Como não temos, nós não usamos. Como chamamos nada àquilo que Deus chama alguma coisa, nós focamos naquilo que não temos e nada acontece. Mas eu oro a Deus para que hoje, ao ouvires esta palavra, tu possas tomar uma decisão de quebrar este ciclo de escassez da tua vida e abraçares a vida abundante que há em Cristo Jesus, em que o pouco é alguma coisa, em que nós não chamamos nada àquilo que Deus chama alguma coisa, em que o insignificante pode dar à luz o extravagante e em que a abundância sempre segue a fé. Eu oro a Deus para que, ao ouvires esta mensagem hoje, tu possas tomar uma decisão de dar a tua vida a Jesus. Dá a tua vida a Jesus hoje. Toma esta decisão. Eu não estou a falar acerca de religião ou apenas acerca de acreditar na existência de Deus. Eu estou a falar acerca de tu abraçares a fé em Cristo, de tu abraçares um relacionamento pessoal com Deus. É isso que eu estou a falar, para que possas experimentar a vida abundante que Ele tem para ti. Então eu hoje gostaria de desafiar todas as pessoas que nos estão a ouvir, que estão ligadas aqui nesta experiência online da Hillsong São Paulo. Eu gostaria de desafiar todos vocês que nunca tomaram a decisão de darem a vossa vida a Jesus, de estabelecer um relacionamento pessoal com Deus, que hoje o pudessem fazer. Também queria incentivar todas as pessoas que um dia já tomaram esta decisão, mas têm estado longe de Deus, afastados de Deus, de costas viradas para Deus, a vossa fé tem esfriado, mas hoje ouviram a palavra de Deus e querem fazer a vossa paz com Deus, a vossa reconciliação com Deus, querem voltar para os braços do nosso Pai Celestial e experimentar o seu carinho, o seu amor, o seu poder nas vossas vidas. Este apelo é para vocês também. Eu vou fazer uma oração e vou pedir a todas as pessoas que querem tomar esta decisão, seja de estabelecer um relacionamento com Deus, seja de fazer a sua paz e reconciliação com Deus, que possam repetir esta oração comigo e logo depois a nossa equipa irá dar instruções do que é que vocês devem fazer. Então, no lugar onde tu estás, na tua casa, na tua sala ou na rua, mas estás a assistir a esta experiência, agora mesmo faz esta oração comigo e diz: Pai do céu, muito obrigado pelo teu amor. Eu hoje recebo esse amor e recebo Jesus no meu coração. Perdoa os meus pecados. Dá-me uma vida nova, cheia de propósito e de destino. Ajuda-me a viver contigo. Em nome de Jesus. Amém. Então, já a seguir, a nossa equipa vai dar algumas instruções. Se tu fizeste esta oração, o que é que tens que fazer a seguir? E da minha parte, foi um grande prazer estar com vocês online. Espero brevemente voltar a estar presencialmente num dos meus lugares favoritos para pregar, a Hillsong de São Paulo. Muitas saudações aqui da Hillsong de Portugal para todos. Um grande abraço ao meu amigo pastor Chris Mendes e Lucy e também à equipa em São Paulo, o Rafa Betancourt, o Pedro Albuquerque, o outro Rafa, porque há muitos Rafas aí no Brasil. Tenho muitas saudades vossas. Deus vos abençoe. Fiquem bem. Fiquem com Deus. O melhor está para vir. Oh, que momento incrível a gente teve juntos e pastor Mário, muito obrigado por essa mensagem, com certeza abençoou muito a nossa igreja aqui em São Paulo e a gente sente saudade de você e que privilégio poder viver tudo isso juntos, né Rafa? E se você fez a oração de salvação depois da mensagem, abrindo seu coração para Jesus, começando essa nova vida com Deus, a gente celebra a sua decisão. Realmente é a melhor decisão que você poderia tomar na sua vida toda. E sabe, como igreja, a gente quer poder estar disponível para você naquilo que você precisar. Se você quiser se conectar com a gente amaria estar acessível a você. Até que a gente tem um convite para todas as pessoas que aceitam a Jesus, que é um programa que nós chamamos Eu Decidi, que é nada mais do que algumas conversas que a gente pode se conectar. Está numa ligação de vídeo em grupo com todas as pessoas que tomam essa decisão semanalmente, os nossos pastores, eu, pastor Pedro, pastor Rafa, a gente tem uma ligação de vídeo para falar um pouquinho dessa jornada de fé, dessa caminhada com Deus. A gente amaria que você pudesse ser parte disso. Então, se você quer se conectar com a gente, entra aqui no nosso site, manda os seus dados, nossa equipe vai entrar em contato com você. A gente amaria estar disponível para você nessa sua nova jornada. E
Hoje à noite, Pastor Pedro, quem está pregando no bloco da tarde? Nosso pastor líder Cris Mendes, e vai ser realmente fantástico. Não perca por nada esse nosso bloco da tarde, que vai ser lindo. Pastor Cris está continuando, né, a série começou no domingo passado, sobre uma vida sem contaminação. E na última reunião do dia de hoje, na reunião das 8h30, a gente tem algo que é esperado pelo mês inteiro, que é a celebração do nosso voluntário do mês. Então, todo mundo na expectativa para saber quem vai ser o voluntário do mês. Então, última reunião do dia, não se esqueça de se conectar novamente com a gente. Então, tenha um domingo incrível, a gente se vê online. Deus te abençoe. Confiarei somente em ti, tua perfeição é incomparável. Do início ao fim estás, para sempre reinarás. Não há outro como Jesus. Confiarei somente em ti, tua perfeição é incomparável. Do início ao fim estás, para sempre reinarás. Não há outro como Jesus. Ao céu as mãos levanto, rendido a ti eu canto. A minha vida eu sei que tu guiarás. A tua voz acalma o mar e a minha alma. Em ti descansarei, no controle estás. Em ti descansarei, no controle.